Estúdio A Entrevista é um oferecimento de. Pneus, Centro Automotivo Multimarcas, aqui cuidamos bem do seu carro com atendimento de primeira e serviços de altíssima qualidade. Pneus novos, geometria, balanceamento, suspensão, freios, conceito de rodas, higienização de ar-condicionado, troca de óleo, paletas, engates e reboque scanner automotivo. Venha a uma de nossas lojas e agende uma revisão completa no seu veículo. Oeste Pneus, em Itapiranga e Porando Oeste, Mondaí. Os melhores serviços para seu veículo você encontra aqui. Tessu Estofados, Fábrica de Estofados, Poltronas, Cadeiras, Cama Box e Cabeceiras. Contamos com produtos de alto padrão de qualidade e conforto, empregando tecnologia de ponta e o que há de mais moderno no mercado de estofados eletrônicos e articulados, produzindo os melhores estofados retráteis e reclináveis e com garantia total. A matéria-prima utilizada na fabricação dos produtos passa por um rigoroso controle de qualidade, o que garante a excelência do produto final. Fabricamos também estofados sob medida e disponibilidade. Utilizamos uma grande variedade de cores e tecidos para você escolher o que mais lhe agrada. Disponibilizamos também as mais diversas formas de pagamento. Venha conhecer os nossos produtos em nosso showroom e fazer o um orçamento sem compromisso. Aguardamos você, amigo cliente, em Têxteis Estofados, na linha Laranjeira Alta, em Itapiranga, Santa Catarina. Pones 49 3677-3294. 49 98406-6626 Muito boa noite, você, é internauta ligado no canal da Estúdio A Santa Catarina. Esta é mais uma edição da Estúdio A Entrevista desta segunda-feira, dia 9 de novembro de 2020. Já findando o ano, logo, logo estarão, estaremos em 2021. E agora é a hora que você aproveita e curte e compartilha o nosso canal, compartilha esse programa para todos os seus amigos, familiares poderem assistir a nossa entrevista e você que preferir assistir na Smart TV, vá para o canal do YouTube Estúdio A Santa Catarina, ligue na sua Smart TV, vai assistir em alta definição o nosso programa. Canal do Estúdio A, sempre inovando, sempre trazendo novidades. E a entrevista de hoje é com Kelly Volva uhum. Kelly que tem apesar de jovem tem uma vasta experiência aí visitou vários países e essas histórias ela vai nos contar hoje de como é que foi essas experiências fora do Brasil experiências de espiritualidades de vivências diferentes que a gente tem nas nossas culturas conhecendo outras culturas e Kelly certamente, a gente conversará muito sobre várias situações, várias coisas bacanas que você teve de experiência na sua, sua vida, nas suas viagens. Seja muito bem-vindo ao nosso programa. Fique bem à vontade. Boa noite. Boa noite. Agradeço. Opa! <laughs> Agradeço o convite. E sim, estou meio na tremedeira aqui, mas estarei à vontade. Né? Não, tranquila. Uh, inclusive pela profissão que você exerce, a calma faz parte da pessoa, então oh, a tremedeira passa rapidinho, né? Estou aqui puxando já uns pranayama interno, tentando descer a ansiedade <laughs> para ficar aqui, né? Não, bem tranquilo. <laughs> Kelly, como eu faço para todos os nossos entrevistados, a primeira pergunta: quem é Kelly Wolf? É uma pergunta bem ampla, né? Com certeza eu serei várias nessa vida, já fui várias outras também, mas agora, né como eu pego de síntese. Sou filha do Canizo Inácio Wolff e Terezinha Kessler Wolff, aqui de Itapiranga. E eu estudei no São Vicente, e eu cresci aqui em Itapiranga. Com 18 anos, eu saí. Fui cursar o Direito né, em Itajaí, morando em Balneário Camboriú. E depois disso, né, tive algumas experiências que também eu pego para mim como minha, né, minha vivência. E sou também analista corporal, instrutora de yoga e produtora cultural. Então, é um pouquinho do que eu sou. <laughs> é filha do, do Wolf, que todo mundo conhece aqui na nossa cidade, né? Hum. Acho que não tem um que não conheça o, o Canizio Wolf, cabeleireiro aí no centro <laughs> da cidade. Kelly, é, você saiu de Tapiranga jovem, né? Dezoito anos, foi estudar estudar fora. Em algum momento, você decidiu ir para os Estados Unidos. Como é que foi Sim. isso? Por que Ir para os Estados Unidos. Em isso que não, período que foi isso? Isso foi até bem interessante porque foi um chamado que nem, nem foi minha ideia, foi a ideia da Cláudia, a, do Olhar de Dois. Ela queria viajar, ela falou: estou indo para os Estados Unidos, tu não quer ir junto? Aí eu acabei indo com ela. E naquele momento o intuito era justamente ir para lá para fazer um. Tem um work and travel. Quando tu está na universidade, tu consegue fazer. Tu consegue um visto para trabalhar lá. Uhum. Tu consegue um CPF para conseguir, conseguir um emprego, porque senão é muito difícil sem ter o green card. Então era uma oportunidade. E aí eu, até foi bem interessante que na época assim, eu falei: pai, tu me empresta o dinheiro da passagem que eu vou lá, depois eu te pago porque eu vou voltar com dólares. <laughs> Só que não foi bem assim, né? Então, a gente foi para lá, para os Estados Unidos, e a gente trabalhou. Primeiro, a gente ia ser locada para um lugar e depois mandaram a gente para outro lá em Las Vegas. Aí todo mundo pensa: nossa, morou em Las Vegas, né? Só que aos 18 anos de idade você não pode entrar em lugar nenhum, porque lá são. É, com 20 anos você pode consumir álcool. Então, tipo, tem essa restrição. E a gente era menor de idade lá, mesmo sendo maior de idade aqui no Brasil. Então, tipo, foi muito interessante porque a gente trabalhou de housekeeper. Housekeeper é empregada, é limpar apartamento. É limpar, tipo, o quarto do hotel em Las Vegas. Então, <laughs> quem vai para Las Vegas, é muito interessante, porque nos Estados Unidos é proibido consumir álcool na rua. Se você compra o álcool, tu precisa colocar numa caixinha, no porta-malas, o rótulo não pode aparecer. E em Las Vegas é a única cidade do, do país que pode consumir álcool na rua. Então, imagina... Como é o ritmo de lá e o que aconteceu nos quartos, e ali a gente tinha que trabalhar limpando. Éramos nós brasileiras, mais cubanas, mexicanas, uh, mais uh, latinas, assim, de fato. E Las Vegas é no meio de um, de um deserto lá nos Estados Unidos. É um deserto. E como é, que, é, como é que é essa cidade? A noite é um espetáculo, né? A gente, ah. a gente acompanha pela televisão, filmes, séries de Las Vegas. E fora do trabalho, deu para curtir um pouco a, a cidade também? Deu, a gente dava umas voltas, né? Só que como o trabalho era bem pesado, a gente começava a trabalhar, tinha horário para cumprir e as, assim, tipo, a demanda era grande. A gente, a, a gente não morava no centrinho de Las Vegas, então a gente se deslocava para casa. Mas quando tinha folga, a gente pegava o ônibusinho e ia lá para o centro. Parecia ali se assim, no País das Maravilhas, né? Porque aquilo é. É uma estrutura surreal mesmo, se assim, é onde a capacidade humana conseguiu chegar para construir algo de fato assim fantasioso até, porque tem lugares que tu passa é o canal de Veneza e uma gôndola passando, sabe? Tipo é o que o dinheiro de fato pode construir. A gente se deslumbrava, mas assim durante a noite a gente tinha que retornar, também não tinha aquele movimento, né? menores de idade e tudo mais, então foi foi bastante focado no trabalho. Tanto é que quando deu dois meses e pouco, a Cláudia voltou para cá e eu pensei, não, eu não vou mais ficar em Las Vegas, aqui é muito pesado. E, tipo, realmente, de fato, assim, era, não era fácil. Era lindo, maravilhoso, assim, meu Deus do céu, fantástico, mas não era fácil. Aí eu até me mudei e fui para São Francisco, inclusive morei com outro brasileiro itapiranguense lá, o Cleiton Fornick, depois, depois ainda fui visitar o Jefferson Marasca, então vários brasileiros, tipo, itapiranguenses no caso, né? A gente estava lá, mas, tipo, estava a região, a terrinha estava junto com a gente. Então, isso era bastante, tipo, saudoso. Por mais que a gente estava vivendo uma outra cultura, a gente tinha aqueles laços, né? Então, era mais fácil, assim, no primeiro momento. Então, tipo, foi bem interessante. E já em São Francisco também, trabalhava, não tinha, não tinha folga nenhuma, porque eu trabalhava em dois empregos num restaurante, recepcionando as pessoas, e tipo, era para 400 pessoas sentadas, mas era fantástico, fantástico, e também trabalhava numa loja, então eu fazia aqueles dois turnos, pegava mais duas horas de trem até chegar em casa, duas horas para ir para voltar, né? então era trabalho, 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 trabalho. Esse, esse teu período nos Estados Unidos durou quanto tempo? Deu nove meses, nove, nove meses. meses. Então quem olha assim, bah, a Kelly foi para os Estados Unidos, uh -huh. curtiu. <laughs> Ai ah, que linda. É, a foto viveu tranquila lá, não. Foi trabalho duro e, uh -huh. lá, e lá se paga por hora, né? Paga, paga sim. Por hora. Mas mesmo assim o custo de vida é alto. Aí, por exemplo, sobrava dinheiro, eu consegui visitar vários lugares. Por exemplo, a passagem de avião para ir para o Havaí, na época, né, eu ganhando em dólares. Trabalhando, ganhando em dólares, 500 dólares para ir para o Havaí, mais hotel, uma semana paga. Era barato. Agora, tipo, isso, essas coisas eu consegui fazer. Mas, por exemplo, uh, um tomate. Às vezes, tu ia comprar um tomate, era 3 dólares. Tu não vai fazer nada só com um tomate. Então, é mais fácil comer McDonald's, que é 1 dólar. E ainda tu ganha um refil de Coca-Cola, né? <laughs> é, por isso que também tem tantos problemas de, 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 de saúde, obesidade, né? Porque eles acabam indo para o fast food, é mais barato e uhum. mais rápido, e aquela correria, não querem perder tempo. E acabam indo para comidas mais fáceis. Mais fáceis e rápidas e baratas também, né? Aquela questão, tipo, meu, se eu gastar e tiver que preparar, quanto tempo? O que, que vai sobrar? E também quanto tempo vai me, vai me sobrar? Eu, por exemplo, morava numa cidade, não tinha tempo de fazer o almoço, porque eu estava fora de casa. Eu trabalhava no mesmo lugar, que era um peer, com dois empregos, e tipo, me administrava naquilo, mas comia lanchinho e tal. Então, tipo, era muito interessante que na época era ainda o Orkut, né? Tu posta a foto assim, pá! olha que sensacional, e de fato os lugares que a gente viveu, conheceu, foi sensacional, mas tem toda uma gama de uma história que sustenta isso por trás né? que é pouco mencionado E Kelly, uh, o que que essa vivência desse período nos Estados Unidos te trouxe de experiência, o que que mais te marcou, o que que mais te deu de, vamos dizer assim, de uh, não é experiência a palavra, de bagagem, essa passagem pelos Estados Unidos, que é o mais rico do mundo, maior potência mundial junto com China e Rússia, né? Uhum. Mas como é que foi? O que que se te trouxe principal de bagagem aos Estados Unidos? Com certeza foi ter vivido num lugar que aqui em Tapiranga nunca tinha vivido. Tipo, aqui, por exemplo, nunca tinha feito uma faxina, tipo, na casa de outra pessoa ainda? nunca tinha vivido dois empregos assim ó, sem férias sem nada só trabalhando nunca tinha tido aquilo e também a, a forma que as pessoas me olhavam por exemplo no hotel lá pá, de, em, de empregada né tipo com uns negocinhos sabiam que era housekeeper eles olhavam mas o que, que tu precisa mandar dinheiro para os teus pais tu está passando dificuldades eu não eu faço faculdade lá no Brasil foi uma escolha minha vim para cá e as pessoas tipo assim como não estou entendendo então acredito que para mim o que foi mais poderoso mesmo foi ter vivido Fora do meu vórtice social aqui, ter vivido outra realidade lá. E, tipo, se vira. E não consegui pagar a passagem do de, né, que eu prometi que eu ia pagar <laughs> pro meu pai. É, que tinha uma, uma para pro Havaí, outro Anel, pra lá. Um joguinho no cassino em Las Vegas. Não podia. Aí, assim, eu acho que produção, nós temos algumas fotos aí dos Estados Unidos. Né? Olha, por exemplo, ele foi em Los Angeles. A gente também pegava uma van, fechava um monte de gente brasileira, assim, e ia, né? Aí, tipo, ó, olha assim, poxa, que legal. Aí tem toda aquela carga. Ali eram as pessoas que a gente morava junto. Ali era em São Francisco também. E ali era a nossa Opa. roupa Opa. de housekeeper. É unif uniforme a vasinha é. na mão, vassoura na outra e... E vai, e dali. Ali com o Hulk, em Hollywood, isso? Essa era lá em Hollywood, aham. Uhum. Los Angeles, né? É, Los Angeles. Um joguinho de beisebol. Que eu não entendia nada e demorava três horas. Eu só tava lá para comer pipoca e entender o que estava acontecendo. É, eu, não eu, apre muito. eu apresento um programa de esportes, não entendo nada de beisebol também. E, mas nos Estados Unidos é muito fanatismo, né? É baseball fanatismo e tal. Ganhei a entrada, fui, né? Ver qual era. Mas ir para os Estados Unidos <laughs> e ter a oportunidade de assistir um jogo de beisebol no estádio e não ir, né? também é. <risos> <risos> Não, é, seria quase que como ir para a Alemanha e não tomar chopp. Deixar passar não dá, né? É, não dá é para deixar <laughs> passar. E Kelly, depois então, tu passou esses nove meses lá, retornou para o Brasil para terminar a tua formação, é isso? Uhum. Na verdade, eu tinha começado a faculdade de Direito, então eu estava bem no início. E quando eu voltei, eu voltei na metade do ano que eu tinha ido e fiquei o tempo fora, mas eu voltei nesse período e acabei puxando várias matérias do Direito. Então eu fazer facul de manhã e à noite e ainda fazer matérias de psicologia e daí fui me embolando e, e muito que pulsava dentro de mim era nossa essa identidade cultural que tem em outros lugares tipo em São Francisco que é muito forte nossa queria muito viver isso e o direito para mim era tudo preto no branco assim o queria algo mais artístico mais tipo expressivo e ali tipo ah me sentia calada né enfim daí eu fui me formei no direito comecei a estudar para concurso e, meu, foi toda uma trajetória, quando tu não passa na prova, tu sente que é uma paulada, porque tu tá ali, ó. eu fiquei anos, tipo um ano e pouco, só em cima dos livros, não saía de fato. Acordava na madrugada, fazia cursinho e ficava lá, pá, pá, pá. Ia fazer uma prova, bomba, eu, ah, meu Deus o céu, nem perto, e agora? Aí pega outro edital, começa de novo. Ah, nossa, aí quando vê, tu tá lá embaixo, não acredita mais no que tu tá fazendo, não acredita mais que tu vá conseguir fazer e eu comecei a ficar nossa quando eu vi eu estava estudando mais psicologia do que o direito mas, mas você tinha você estava por exemplo cursando o curso de psicologia ou tu só fez algumas cadeiras Fiz algumas assim, cadeiras é. a universidade permitia uhum. você se inscrever Sim. numa cadeira de outro curso fora do curso de direito uhum. aí eu fazia algumas matérias e era liberado ainda eu acredito que seja não posso falar porque não faz um né foi 2011 que eu me formei então, antes disso, conseguia fazer. Aí é o preto no branco, a legislação, a lei, a imposição de um lado e a psicologia com toda aquela. Toda aquela como é que eu vou dizer? Mexe com o mental da pessoa, mexe com os sentimentos, com tudo mais. Uhum. Te puxou mais do que o direito. E eu até fiquei tentando me entender nesse processo, porque eu olhava assim, nossa, o que eu tô sentindo? Eu ia fazer uma prova e me vinha um pensamento. Deu, de onde surge esse pensamento? Eu, nossa, não, volta para a prova, sabe? Começava a estudar minhas próprias sensações, emoções. E eu vi, nossa, eu estou muito incorporada nesse lado. E não tô tanto tão focada aqui nesse... Na, no burocrático, de fato, né? Que são não dá para resumir o direito a isso, não dá de um jeito maneira alguma. Sou apaixonada pelos princípios, a forma que a sociedade se constitui e tudo mais. E as leis elas garantem, né, todo esse equilíbrio. E essa questão do mental me puxou mais quando eu vi eu estava indo mais para lá. Quando eu vi eu tipo tava, nossa, tô levando ferro aqui, tô indo para cá, Estou indo para cá. Quando eu vi eu já estava completamente virada para o lado de cá, né, dessa parte mais da psicologia de fato. Aí chegou um momento da, da, da tua trajetória que tu tomou uma decisão radical. <laughs> foi, é, foi bem interessante porque eu já estava procurando sobre meditação, sobre essa filosofia oriental para entender um pouco o Ocidente. Aí eu fui parar num Mas, templo por, budista. Uma, uma, é isso que eu te ah. pergunta. Por que que uh, o que que fez com ou, o que, que fez com que tu, tu fosse para esse caminho de, uh, dessa de ir para um templo, de buscar essa espiritualidade diferente, uhum. é, em que momento da tua vida fez com que você fosse para esse caminho? Foi lá por 2012, eu comecei a estudar outras outras correntes filosóficas de pensamento. Certo. E aí eu comecei a ver que tinham outras doutrinas que falavam de coisas que eu não fazia a menor ideia o que eram e para mim era um, um algo mais largo do que o nosso pensamento estritamente racional e que tipo abrangiam situações que, na racionalidade pura, a gente não... A gente, aí contesta a situação. E aqui não. Estava super firmado. Aí eu comecei a procurar o que é isso, o que é aquilo, ver o que é meditação, tentar fazer, tentar descobrir, e atrás. Aí eu entrei num grupo de estudos também, que é de alquimia, psicanálise junguiana. Então, ali já deu uma vazão. Já comecei a receber várias informações. Eu tinha 10 mil perguntas dentro de mim. Aí teve um final de ano que eu olhei assim, cara... Eu vou procurar um templo budista. Eu estou estudando os preceitos budistas e eu acho que uma sociedade baseada nos princípios do budismo deve ser sensacional, extraordinária, porque esses princípios regendo uma sociedade, tu se coloca no lugar dos outros em primeiro lugar, tu pensa na ação do karma, é do livre-arbítrio, mas contando com o karma e não apenas, nossa, isso aqui é a lei, eu não vou fazer porque eu estou abaixo dela ou eu vou ignorar. Não, é uma coisa que vem lá de dentro. Aí eu fiquei muito curiosa. Aí eu fui nesse templo budista aqui em São Paulo, e eu fui, eu cheguei lá com 10 mil perguntas. A minha primeira resposta foi silêncio, era um voto de silêncio. Sete dias em silêncio, sentando na posição, e me doía a vida, sabe? Me doía tudo. <laughs> eu fui num templo ah. budista em Três Coroas, no Rio Grande do Sul. <laughs> foi de turista. Aí tu entra lá, meu, e eu com uma criança pequena, ah. e mantei o silêncio, a tranquilidade. E a gente que é agitado, ah, aquilo foi um... Sabe, parecia que estava amarrado. Ahá. Mas sai com paz, imagina sete dias. Sete dias. Aí, tipo, acordava cinco e meia da manhã e a gente subia, tudo escuro, né? Subia uma montanhazinha lá no templo e começava. E quando a gente, né, meio que vacilava, meio que dormia, vinha um monge com um, eu não sei, eu não lembro o nome do instrumento e pá, nos nossos ombros pra gente, opa, de novo o pra gente acordar e ficar na postura. Então, tipo, era assim: não, tudo bem tu ficar na postura com os olhos fechados, mas tu tem que estar presente, tu tem que estar sabendo o que está acontecendo lá dentro, não é só uma posturinha. E na mente, fechar os olhos e ficar parado, beleza. E o que está acontecendo lá dentro, isso também deve se calar. E conforme os dias foram passando, de fato eu vi a espontaneidade vindo. Porque eu comecei, a gente não poderia, a gente não usou o celular, nada. Então a gente ficou afastado e eu comecei a ver que eu estava mais espontânea assim, tipo não tinha uma razão de isso é legal, que os outros vão pensar não, tava todo mundo em silêncio. Então tinha momentos que a gente tinha que fazer serviço, que era jardinagem, cozinhar e tudo mais. E daí ali eu via nossa como eu estou espontânea, como da onde está vindo isso? Deu, pera aí tem essa faceta que eu não sei o que é, vou estudar isso também. Aí, enfim, né? Fiquei os sete dias lá no templo. No dia que a gente quebrou o silêncio, era a Réveillon, liguei para o pai e para mãe, eles estavam no Open na época, é, feliz ano novo, meu. <laughs> cá estou, né? Estou bem, tranquilo, feliz ano novo, Toda naquela tranquilidade. Aí tu buscou estudar mais a fundo esses princípios. Foi. Aí tu decidiu ir pro outro lado do mundo praticamente. Foi. Foi assim um negócio também que me aconteceu. Eu comecei a estudar yoga por conta disso, das filosofias budistas, e o budismo nasceu na Índia. Então eu comecei a pegar as vertentes, né? estudar o Bhagavad Gita, os Shastras e os Vedas, só que sem muita informação e muito, eu vi assim: nossa, isso é que Freud fala, isso é que Reich fala, isso é que Jung fala. Então eu começava a linkar o Ocidente e o Oriente, e chegou um momento que realmente tive a oportunidade para ir. Eu fui para Porto, Porto Alegre, não, fui para Curitiba, tinha um encontro de terapias alternativas. E aí lá eu tinha um pessoal Hare Krishna, mas eu não sabia o que era. E eles falaram: se algum dia tu quiser ir para a Índia, tem esse endereço. E daí eu fiquei com aquele bilhetinho na mão e fui seguir o coelhinho branco. Né? Aí eu lembro que isso foi em setembro, em outubro eu vim para Itapiranga, produzir coroas de flores, tipo, elas eram vendidas numa, numa tiarinha, daí eu fiz umas coroas que não foi eu que inventei, é uma coisa que existe. Só que ninguém tinha começado isso até então. E bombou. Foi um sucesso. Eu não dava conta, eu não fui para outubro de tanto produzir coroa. Eu até deixei de entregar algumas coroas porque eu não consegui tipo, administrar a demanda. Então, de repente, eu tinha aquela grana, eu tinha o um endereço. Eu pensei, vou ir para a Índia, vou passar um mês lá estudando essa filosofia. E daí minha mãe ainda logo falou, não, vai lá, vai lá. E tipo, um mês depois eu já estava na Índia. Daí um mês depois eu cheguei lá, sabe assim, pá, abri o caminho. 26 horas de voo, né? Cheguei lá totalmente às avessas, tudo para começar o carro, o, né, o volante do lado diferente, do oposto do nosso, assim, então foi para outro lado do mundo mesmo. Sozinha, Kelly. <laughs> Sozinha. Nenhum colega, companheiro, colega de, de faculdade, nada. Não conhecia ninguém. Pegou? Fui. E foi. Fui. E aí? E aí? <laughs> e aí que eu fui parar num templo Hare Krishna. Que era tipo, o lugar que eu fui morar era Jerusalém. E tipo, Cristo estava lá, só que era Krishna. E eu olhava, quem é esse cara? Todo mundo assim, ah, que pecado! Como tu não sabe quem é? Tu tá na terra de Krishna, esse é o Deus. Eu, tipo, hã? Como assim? André, vai, roda umas, deixa rodando algumas imagens aí da índia uh, da enquanto que ela vai me contando. Ah, legal. Aí, aí tu chegou lá. E os caras se apavoraram que tu não conhecia o... O, o deus, o um deus. dos deuses, porque eles são politeístas, né? Então, eles têm mais de oito mil deuses. E cada deus, ele tem uma personalidade. Isso que é o interessante, porque a gente pode espelhar. Por exemplo, hoje eu tô mais Vishnu, eu tô mais, tipo, ah, cheio da energia. Hoje eu tô mais calmo, eu tô mais, tipo, né... Krishna, eu estou aqui mais na, no amor incondicional. Então são arquétipos da personalidade, né, nesses deuses que eles se vinculam. E claro, antes deles mesmo escolherem, eles já estão vinculados a uma religião, a uma da família e tudo mais, né? Mas eles têm vários deuses com várias personalidades que explicam muito da psicologia também, né? Porque cada um tem a sua sutileza, os seus princípios ou suas voracidades e que explicam o caminho do humano, assim, que explicam a nossa as nossas vontades, os nossos instintos explicam tudo isso. então eu logo me apaixonei porque era o que eu estava procurando mesmo entender, era o que eu estava querendo saber. só que com um viés por trás voltado mais eu via como sendo mais artístico, perdão a palavra, né? porque isso é espiritualidade pura. mas para mim aquilo era muito artístico. eu estava compreendendo situações que antes eu queria entender e através de uma figura mítica que de fato, né, tem uma a energia presente eu comece, consegui entender muito do ser humano, de mim e tipo, da sociedade também, da forma que ela se mostra, né? E as energias que estão vigentes. E fui indo, né? Fiquei com sede, fiquei com muita sede e recebi a água para né, matar a sede. Era satisfeita também. Várias mais aí que estamos. Sim! É, uh... A Índia, a gente vê na TV, parece que ela bagunça toda, né, Kelly? Yeah. E é, e é, e é. Não só parece como é. De fato. É, quando você chegou lá, você foi para a capital? Como é que foi a trajetória lá, lá dentro da, é, do país? No primeiro dia eu cheguei e eu já tinha aquele endereço que eu tinha recebido aqui em Curitiba. Aí eu segui o endereço. Cheguei lá e dei o endereço para um taxista. E ele me levou era uma outra cidade então eu cheguei em Nova Delhi só pra, né, com o um voo e já saí de lá já fui direto para a cidade de Krishna então para mim foi um choque surreal assim chegar lá e, e por exemplo no banheiro não tem papel higiênico não tem nada é um buraquinho no chão tinha que tomar banho de balde gelada no in... eu nem sabia que fazia frio na Índia <laughs> eu tinha levado um casaco mas eu não fazia nem ideia então muita coisa foi acontecendo muita e aí, tipo, o interessante foi que eu cheguei nesse templo e aí eu consegui um quarto. Só que daí tu tem que né, se vincular a uma sociedade que acontece lá dentro. Tem um guru e esse guru ele rege mesmo, é uma pequena cidade, uma pequena sociedade. E esse guru, tipo, ele me acolheu e falou, não, tudo bem, tu pode ficar aqui. Um, em qual serviço você vai se vincular? Porque todos os serviços têm uma explicação. Toda a ação por lá tem toda uma filosofia por trás. Então, tipo, eu, nossa, vou... Vou fazer, sei lá, né? Por exemplo, para cozinhar, tu tem que ir com roupas limpas o tempo inteiro meditando para tu não despeje, despejar a tua energia no alimento para outra pessoa comer. Então começava 5 da manhã em meditação, todo mundo cantando com roupas frescas, limpas. Então, né, tipo a gente vê que é muita sujeira, mas tem essa pureza por trás. Tem essa, né, a pureza energética que se vê de sujeira material. Dá para ver ali pela imagem que é surreal, enfim, né? Mas esse tipo todas as ações elas são muito muito tipo uma né, um ensinamento poderoso por trás. o que eu acabei fazendo foi distribuir comida na rua, distribuir para as pessoas que moram na rua. então eu tinha que acordar de manhã cedo e lá buscar as panelas que eram desse tamanho, colocar no carrinho e de tinham pessoas que vinham para lá e acabavam ajudando né que são Devotos a Krishna, de outros países que ficavam no tempo um tempo, ajudavam, mas esse era o meu, meu serviço fixo. Então, eu tinha que levar lá. lada. Eu primeiro tinha que oferecer a comida. Só depois que eu tivesse oferecido tudo, eu podia ir lá tomar meu café da manhã. Então, primeiro dá para depois você receber. Então, toda uma filosofia linda. E às vezes eu ficava lá, tipo, a manhã inteira, estava chovendo, com o guarda-chuvinha em cima, não aparecia ninguém. Às vezes, em fração de, sei lá, meia hora, bum, a comida já tinha ido. Então, era todo dia tinha uma lida. E era de manhã à tarde e antes da noite. Eram três horários. Depois de oferecer a comida, eu tinha os estudos com o guru, que ele dava né, dos Shastras, do Bhagavad Gita e dos Vedas. Aí, à tarde, o horário do almoço, que né, eu tinha que entregar o alimento, daí minha também voltava. E à tarde, de novo, o satsang, que é esses estudos. Então, o dia inteiro girando em volta disso. E muita coisa aconteceu que tipo assim, por exemplo, são tratados da, da linguagem né, a filosofia da linguagem que eu desconhecia, por exemplo. É o primeiro dia que eu fui lá, pa, servindo assim o povo feliz da vida, e eles me olhavam com uma cara tipo, ah, e falavam em hindi, né? E eu não entendia. Tique ah, e tipo me jogava comida de volta. E eu, meu, o que está acontecendo? Estou morrendo de fome de cara, né? Eu estou morrendo de fome. Vocês não querem comer? O que está acontecendo? Aí veio Satinanda, o um indiano que mora no templo, e falou assim: O que tu está fazendo, deu distribuindo comida daí na hora eu pensei será que a minha energia que né ele falou a mão esquerda aqui é a maior ofensa que tu pode dar para alguém porque eles comem se alimentam até saiu antes uma fotinha um vídeo uma fotinho ali que eles se alimentam com a mão direita então eles não usam um talher, eles sentam no chão e se alimentam com a mão direita com a mão esquerda é para se limpar então se eu te pago com a mão esquerda tô te dando dinheiro é a maior ofensa que eu posso dar. Eu vou te dar alguma coisa com a minha esquerda é uma ofensa e é uma filosofia da linguagem que eu desconhecia. Então para mim estava tudo certo só que eu não entendi o que o outro estava sentindo. De fato eu vi que estava errado mas eu não sabia o porquê. Então são pequenos contratos de ações que a gente faz que repercutem de uma maneira assim ó, gigantesca que aos poucos eu fui aprendendo. A postura de ser uma guria lá. tipo me chamavam de prostituta. Ah eu entregava o alimento depois que eu aprendia a dar com a mão direita né vinho Aí me chamava de prostituta Ah, tu é uma prostituta mas eu vou aceitar a comida da sua mão e eu tipo assim não tudo bem eu vou né, o que eu vou fazer porque para a filosofia deles prostituta é quem não está casada e quem não está na rua ou com o irmão ou com o pai ou com o marido de fato para a filosofia deles eu me enquadrava ali mas eu sei que a palavra se eu trouxesse pro o cunho emocional afetivo da minha realidade social seria né terrível porém naquele momento eu não peraí para a realidade deles o que que eu vou fazer não tenho marido não tenho irmãos né meu pai não está aqui junto comigo sim eu estou viajando sozinha tô nessa o que, que eu vou fazer então tipo aqui está seu alimento né volte outra vez e o que eu posso fazer é te alimentar então são pequenas coisas que são jogos tipo né que tu vai aprendendo tipo as situações a lidar com elas a perceber elas sabe então foi muito grandioso, muito, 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 muito grandioso. <laughs> Quero, vou deixar você tomar uma aguinha. Obrigado. <laughs> mandar uns abraços aí para nossos apoiadores, patrocinadores, então. É, Box Informática e Segurança, Box Informática e Segurança na rua São Jacó, como diz o nome, se encontra todos os materiais de informática, computadores, notebooks, suplementos na linha de informática e na linha de segurança, câmeras de segurança. É, alarmes, travas para casa e tudo mais. Box Informática e Segurança na Rua São Jacó. Você quer proteger seu patrimônio sua residência? Fale com o pessoal da Box e instale câmeras de vigilância na sua casa. Berwanger Contabilidade, despachante Roberto Berwanger e Gritzmann Corretora de Seguros na Rua do Comércio, já endereço tradicional muitos e muitos anos. Berwanger Contabilidade. Um abraço aí por Roberto, por Regis. Constituição de empresas, associações, contabilidade assistência empresarial. Também dispõe de profissional para certificação SCPF e, e SNPJ, primeiro emplacamento, licenciamento, demais serviços no ramo despachante e seguros. Toda a linha de seguros para você, sua empresa, sua casa, ou seja, suas maiores conquistas. Digital System, película, som e acessórios automotivos para o seu veículo, empresa especializada na aplicação de películas com proteção e controle solar do com proteção controle solar dos raios ultravioletas e também a rejeição do calor. Tapiranga quente, né? Bastante calor, sol forte. Tem que colocar película no teu carro, não é? Você que vai viajar também ajuda a proteger sua família dos raios ultravioletas. Além disso, na Digital Cist se encontra serviço completo de Trava elétrica, alarme, som automotivo para o seu carro. Digital System na Avenida Beira Rio, aqui em Itapiranga. Intersul Estofados, aqui estamos confortavelmente sentados em estofados da intersua nossa fábrica de estofados aqui em Itapiranga. Na linha laranjeira, além da fábrica, está o completo showroom. Antes a Kelly até comentou aqui que viu um sofá aí reclinável todo todo automático, tem lá, tem lá na InterSul estofados, além dos modelos padrões, eles fazem sob medida para você, todo ele é elétrico, você aperta um botãozinho, ele se abre, fecha, bem confortável, você não precisa nem fazer força. Além disso, o principal item levado em conta é a qualidade, número um, qualidade dos produtos, por isso que sofás estofados da InterSul duram muitos e muitos anos, sempre boas condições de pagamento na InterSul, Estofados, Francar Motos, concessionária Yamaha para Itapiranga e região na Avenida Beira Rio, você encontra toda a linha de Yamaha zero quilômetro, motos novas, semino seminovas e também na Francar você encontra veículos novos e semi-novos e qualquer marca em parceria com a Gambado de São Miguel você consegue na, na Francar, agora que o juro está barato, está um momento muito bom aí para você comprar seu carro ou sua moto procure afrancar motos na avenida beira rio aqui em itapiranga muito bem a do bom tem um recadinho para você a hortobon é uma empresa em busca eterna pela excelência uma marca que transmite os conceitos de qualidade superior seriedade conforto e preocupação com o bem estar uma boa noite de sono é fundamental para o dia tornar-se mais produtivo. Por isso, a Ortobon é uma empresa que, mais do que vender produtos excepcionais, busca todas as formas de ajudar os seus consumidores a terem uma vida mais saudável. Sabemos que atingir o bem-estar é o objetivo principal de nossos produtos. Ninguém oferece conforto, saúde, qualidade e tecnologia como a Ortobon. É maravilhoso saber que você pode dormir sossegado. Podendo sonhar com o futuro sempre em um colchão morto bom. Muito bem, então, Kelly, sua vida na Índia começou com todas essas mudanças de cultura, de conhecimento diferente. Você passou por, por, por mais cidades, vilas, também para incorporar mais ainda a cultura da Índia? Sim, aí, por exemplo, eu trabalhei, eu trabalhei em escolas, né? Eu trabalhei em escolas dando aula de yoga também, de yoga, perdão, de inglês. E aí, tipo, eu também implementei uns projetos que deu para ver nas fotos ali, do lixo, de levar a consciência, porque o plástico chegou lá, é muito recente para eles, essa abertura de trazer o industrializado e tudo mais. Eles não têm a consciência ainda, eles jogam todos os plásticos no chão. E eu lembro que eu fazia caminhos, eu recolhia, assim, todo o plástico, eu pensava, nossa... Passava dia após dia e não mudava, simplesmente não mudava. Aí eu assim, sempre conseguia reunir os sacolas de plástico, de lixo, né? E levava para algum lugar, porque sabe, nossa, agora vai, alguém vai recolher. Eles botavam fogo. Então, nossa, tipo assim, ó, está tudo errado, não dá. Os animais comendo, vaca, porco, tá, era tudo, né? Na hora que eu entregava o alimento era macaco, boi, tudo quanto é tipo de animal, assim, porco, correndo junto ali, onde... e aquela sujeira do lado, né? E eu tentei trazer para as escolas essa consciência de pintar lixeirinha com essa arte, esse viés mais de dar artístico mesmo para as crianças associarem. Não, vamos colocar o lixinho aqui, introduzir dentro de casa essa cultura nova para os pais, porque elas não iam receber deles, que não sabiam de fato que aquilo ia demorar anos para se decompor e tudo mais. Então, eu tentava introduzir pela escola. Não sei, não, parecia que não mudava, assim mas tipo é um processo lento, né? Tipo era um processo bastante lento. Eu fiquei três meses nesse primeiro momento no templo e lá na Índia, não são, fiquei cinco meses, eu não lembro direito. Eu, eu tinha um visto de nove meses e quando chegava na metade desse período eu precisava sair do país. Então foi quando eu fui para o Nepal. Eu tinha ficado direto no templo e daí eu peguei um trenzinho, passei 32 horas no trem, fui para o Nepal para carimbar o visto para eu poder voltar. E daí, início, eu conheci outros lugares. Aproveitei, tipo, fiquei no, no Nepal também, fiquei 15 dias por lá conhecendo. Foi a primeira vez que eu vi as pessoas usando máscara na minha vida e eu não entendia por quê. E realmente, eu fui sair para caminhar e eu pensei: nossa, eu estou tendo algum problema, minha pressão baixou, estou quase desmaiando. Depois que eu fui entender, que eu, uma mulher me falou: veste a máscara aqui, tem muita poluição. E de fato, vem tudo lá do. porque o Nepal é um país alto, vem da China. E tu não vê, assim, o dia é bastante cinza lá. É bastante cinza. E eu, sim, nossa, cara... tem mais do Nepal também, tem, né? Tem, tem mais do Nepal. André, solta as imagens do Nepal. Que... É, ó, essa ali é Bhaktapur. A cidadezinha onde que eu tava que eu fui para a capital e eu não conseguia ficar nas capitais, né? Eu gostava de ir para essas cidades menores, para realmente me nutrir das raízes culturais de cada lugar, no aspecto identitário de cada uma. Porque as capitais já estão invadas pelas globalizações, né? São... Essa feira, vigilância sanitária daqui, fica uh, muito feliz, né? né? pois é. Ali, não, não em <laughs> todo, né, a Ásia, assim, por completo, ia ser um, <laughs> um negócio. As feirinhas, em, né? É, bem feirinhas. Aí, tipo, olha só, as construções são bastante antigas. Ali era de 700 anos, essas construções dos templos. Essas ali, essas casinhas, elas eram mais recentes, mas os templos que estavam ali... Era, ainda uns 700 anos. E olha só esse templo ali, por exemplo. Eles têm, é, é, têm toda uma filosofia por trás. Que, tipo por exemplo, é a filosofia da linguagem para eles. É, a né? gente não vê o céu azul, né? Não Kelly? vê, não, não vê. Não vê o céu azul. E ainda que ali não é na capital. Ali já é mais afastado e mesmo assim é desse jeito. E, tipo, eles têm muito enraizado essas figuras míticas e todas elas conversam com o inconsciente deles. Porque quando tu sabe o que significa o símbolo, tu tem a explicação do que aquilo significa. Então, caminhar por esses templos, para ele é eles é uma conversa o tempo inteiro, independente de uma leitura ou não. Ali, por exemplo, esses lugares que estão aparecendo, eles, hoje eu não sei como é que estão, mas eles foram devastados pelo terremoto esses lugares mas aí. Mas essa época que você foi para o Nepal para renovar o visto foi no, na época do terremoto Não, ou antes? Não. Aí foi antes. Foi aí antes. foi antes. Aí depois eu voltei para a Índia. Certo. Daí eu fui, voltei para o templo, mas aí eu acabei me mudando, dois meses eu fiquei num lugar para em Rishikesh para aprender o, a yoga, que eu fui fazer o curso de yoga. Então foi lá na nascente do Ganges para fazer o curso de yoga. E então, tipo, eu visitei outros lugares nesse meio tempo, mas poucos lugares, assim. Eu fiquei mais centrada no tempo, estudando os Bhagavad Gita, os Vedas e tudo mais. E quando, depois pra, que eu fui para estudar né, na escola de Yoga. E aí que aconteceu também esse processo todo, que daí, pá, nove meses, venceu meu visto. Eu preciso sair do país. Eu não posso ficar aqui. E aí rolou todo um processo que eu ia comprar passagem de trem e não conseguia passagem de trem. Só consegui para o dia 25 de abril que era o dia que, tipo, eu ia chegar lá, né, dia 25 de abril, o dia que ia vencer o meu visto. Então, tipo, fiquei todo, toda apreensiva, eu já tinha mandado mensagem pro cara lá da... Eu, eu tinha ficado em Bactapur, aquelas imagens eram em Bactapur. Eu tinha ficado num lugar, num quartinho, e daí eu tinha pego o Facebook da pessoa que me alugou. E daí, tipo, ele tinha, assim, uns quartinhozinhos, uma pousadinha, dá pra chamar, não sei como chamar, porque não é diferente de uma pousada, na real, né? Então, eu tinha vários cortinhos, eu dei o meu nome, ó, pro dia X eu tô indo lá, pelo dia 23, eu, eu botei meu nome que eu ia estar tá lá. Aí eu peguei, mas eu não consegui comprar a passagem, né, enfim. Aí dia 24 eu saí, deram 32 horas. Não, eu chegava dia 25, então eu saí dia 23, é. Aí deram 32 horas, cheguei na fronteira, sem saber nada e um, uma folha, um tendel. Um tendel mesmo, assim na fronteira do Nepal e tipo, polícia, galera desesperada, em choque, e tipo, o que que aconteceu? Não, vocês não podem entrar, acabou de acontecer um terremoto. E a gente ficou assim, meu, eu só Mas conheci. você não sentiu, tá? Não, eu tava no trem, e o trem, nossa, tem até umas imagens de trem aí depois a gente abre. Os trens são os <laughs> um latão assim, é bem complicado, na real. Então, tipo, eu não a tremedeira era tanta que eu não, nem percebi de fato. Mas se fosse num lugar convencional, ah, não tivesse essa tremedeira do trem, eu sentiria. Porque depois eu vinha sentir a segundo terremoto. Mas aí já é mais pra frente, né? Então, nesse meio tempo, eu tive que retornar essas 32 horas para a capital para sair do país. E aí começou os teus perrengues. Nossa senhora! Uhum. Aí que começou. Ah! Nossa, uh... Eu fui para Nova Delhi e eu precisava sair do país. E a fronteira, o mais próximo, porque eu fazia tudo por fronteira. Pegava ônibus, trem e ia. Era o, era o Paquistão. Eu pensei: ah, vou pegar aqui, ó, Nova Delhi, Paquistão para o lado. Ninguém me vendeu passagem, nenhum deles. Eles, ó, oh, tu não vai voltar viva de lá, tu não vai voltar, não vou te vender passagem para aí. Eu, tipo assim, desesperada, eu preciso sair daqui, é crime eu ficar ilegal na Índia? É crime, eu preciso sair. Ah, então vai para o Sri Lanka. Eu olhei a passagem de Sri Lanka, eu, te, eu ia demorar. De trem, uns 15 dias até chegar, atravessa a Índia inteira até chegar lá e ainda ia ter que pegar ou um navio ou um avião. Meu Jesus amado, liguei para os meus pais e o lance também que aconteceu muito surreal foi que eu mandei mensagem para os meus pais: estou indo para o Nepal, pai e mãe, estou indo para aquele mesmo lugar que eu fui. Beleza, me mandei. No outro dia, o pai foi trabalhar, notícia na TV: terremoto no Nepal deixa não sei quantos mortos e o pai sabia que era aquele lugar que eu ia ir. Aí ele falou que ele não conseguiu nem trabalhar direito. Assim, ele falou: Meu Deus, eu nem vou falar para ter né? A minha mãe, eu nem vou contar para ela isso. tipo E eles não conseguiram entrar em contato comigo porque eu não tinha internet também. Foi um, um processo, assim, foi um processo coletivo mesmo, assim. Aí depois a gente conseguiu entrar em contato, falei que estava tudo certo. Tanto é que o a pessoa que ia me alugar o quartinho lá em Bactapura, ele também veio e falou assim: Tinha me mandado mensagem no Facebook. Por favor, me avisa se tu tá viva, se tu tá recebendo essa mensagem. Eu vi teu, o caderninho das pessoas que iam entrar, o teu nome estava ali e o lugar foi devastado, não está mais em pé. O lugar tipo, né, morreu junto com o terremoto. E daí eu, daí eu consegui me comunicar, eu nossa não, estou aqui. Daí eu já tive que mandar para a embaixada porque eles tinham me mandado o meu nome para a embaixada. Aí, enfim, isso eu consegui resolver. Daí eu falei com os meus pais, eles não. A gente e está... a, que é ali a sensação não. de que tu poderia estar lá naquela pensão, naquela pousada no momento de uhum. do terremoto cair tudo para é, mim foi tipo tu, aquele baque meu né, meu Deus eu poderia estar ali como é que foi essa sensação foi uma confirmação porque tipo eu não conseguia comprar passagem antes eu tipo assim deixei para os últimos dias eu, eu poderia ter ido dia 19, eu poderia ter ido dia 15, eu poderia ter ido tipo um mês antes de vencer uhum. o visto e eu não fui e Eu fui deixando, deixando e depois assim, nossa, eu não, eu não consigo, eu não consigo me mover, eu não consigo ir. Aí eu pensei, hoje eu vou ter que comprar passagem. Até tava falando com a minha mãe na época dela. Meu Deus, se tu ficar ilegal, por favor, vai, compra essa passagem dela lá pelo dia 20. Deu não, vou comprar pro dia 23, dá certinho. Não, pro dia 19, é, aí dá certinho para eu sair, pai, pai. Fui lá, não consegui pro dia 19. Aí o único que dia era, era o dia 23 então, né, que dá 32 horas que dá o dia 25. E deu assim, meu Deus do céu. E aí, será que eu, eu não sabia se eu ia chegar exatamente? Se tem um atraso, aí eu chego lá, ai ah, passou meia hora, já é dia vinte e seis, tu não pode sair. Eu, Meu Deus, com aquela apreensão. Quando aconteceu aquilo para mim foi uma confirmação, porque antes disso, por conta que eu não consegui comprar passagem, aconteceu uma pá de sincronicidades que eu fui no, te, no, no ashram do oxo e tipo, claro, ele já não é mais vivo, mas tipo tem uma mulher que ela era totalmente ligada com o oxo. Cresceu com ele e ela tem um, um lugar que eu não, nem fazia ideia que existia. De fato, morando lá tipo, um tempo, não fazia ideia. E do nada o filho dela, um senhor já, que viu eu lendo um livro que chamou muita atenção dele. A gente começou a conversar, conversei com a filha dele. e falou: eu Vou te levar num lugar especial. E naquela noite eu sentia uma coisa muito estranha. Eu sentia tipo assim: Nossa, tem uma coisa muito errada, tem uma coisa muito errada. Eu ficava com ânsia. E dele: Não, tu tá ansiosa pra ir pro Nepal? Eu, não, eu já fiz isso, não é isso. Depois disso, todas essas informações de não ter conseguido comprar passagem, de sentir aquelas sensações todas, foi uma confirmação. Não, tem uma coisa regendo aqui por cima que não te deixou aí, porque de fato o lugar que eu estava lá, ele, aquelas construções antigas ali, eram os quartinhos. Não, não tem como ficar de pé num terremoto, não tem. E mesmo se eu não tivesse por lá no quartinho naquele momento, tipo, eu ia estar nos templos. E aí você tava ilegal naquele momento na Índia? Tava. Como é, que tu se resol... Como é que tu conseguiu resolver essa parada? Nossa, foi um parto, na real. Foi... Aí eu falei com os meus pais, né? Eles, então, peraí, o que tu pode fazer? Ele é uma passagem para Tailândia. E a passagem estava barata e o dólar era barato naquela época também. Então, tipo, ida e volta para a Tailândia, pá, legal. Comprei, meus pais mandaram dinheiro, comprei a passagem. E aí eu saí de Nova Delhi, fui para Calcutá, que é fron... né? fronteira, não, litoral. Calcular eu ia embarcar no avião e o cara falou: Não, teu visto venceu aqui, ó, dia 25. Não, tu tá ilegal, tu vai resolver isso aqui primeiro lá no escritório do turista. Tu é criminoso eu não sei o que. Eu falei: Não, eu preciso sair do país, eu não posso ficar aqui. Não, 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 tu precisa resolver isso. Aí eu, nossa, eu não acredito, perdi a passagem, não tinha como remarcar. E eu comecei a ficar desesperada. Eles me falaram: Ó, oh, o escritório do turista é no lugar X. Só que, tipo, ele ia ficar aberto até a hora tal. E eu não ia conseguir mais fazer isso. Aí eu peguei um tuk-tuk e -tuk, fui para os lugares e tentei ficar num hotelzinho, né? alguma coisa, um quartinho. E todos os lugares que eu ia, eles, primeira coisa, não tem como me esconder que tu não é indiano, porque daquela fisionomia que nem o japonês, o chinês, que tu logo vê pá, marcado, assim, a identidade genética forte, né? Eles me olhavam, ó, passaporte. Dava o passaporte, tu é criminosa? Tá vencido? Eu não vou deixar tu ficar aqui. Isso aqui é crime? vai embora. E tipo, tu tá impura? Vaza, sabe? E eu, nossa senhora não sabia o que fazer, voltei para o aeroporto e tentei encher o saco deles, por favor, me deixa aí, pai, pá, tentei explicar, eles, não, tu não tu vai ter que dormir aqui. E eu, tipo, eu não acredito, eu não acredito, e não era dentro do aeroporto, era, tipo, lá de fora, tipo, tem um lugarzinho, né tem a, a rua, aí é o lugar onde você compra as passagens e quando tu tem a passagem, tu pode entrar. E eu não podia mais entrar, porque aquela passagem eu já tinha perdido. Então, dormiu eu, eu até procurei essas fotos aí, dormiu eu, amarrada na minha mochila, eu tinha computador, câmera e tudo, no chão. Coloquei um, umas cobertinhas que eu tinha, que eu comprei, assim, que era, né, tipo um chale, mas uma cobertinha, no chão e pá. No outro dia, vai lá no escritório do turista para tentar resolver. Mas a burocracia da lei era... Ela é, não fazia sentido nenhum um uma tinha as, as leis eram contraditórias e tinha um vácuo ali no meio que não tinha como resolver uma dizia se tu tá ilegal tu precisa deixar o país se você está legal você não pode deixar o país então essas duas né, <laughs> dependem na mão de quem que cai tu tenha sorte ou não e outra era para eu conseguir entrar com o processo de conseguir sair do país, eu tinha que mostrar o meu comprovante de residência. E eu não conseguia ficar em lugar nenhum, porque eles olhavam. Criminosa? Eu estava, a minha residência era onde? No chão do aeroporto. Aí eu fui lá um dia, fiquei o dia inteiro tentando resolver, não conseguia. Ah, estamos fechando. Volta para o aeroporto, dorme no chão. Passou uma semana nessa função, até que eu consegui no consulado brasileiro. Fui no consulado brasileiro, foi sensacional. Lá não tinha nenhum brasileiro, eram indianos. Eles me ensinaram muito sobre as leis indianas. Passei o dia conversando com eles, mas chegou a noite. Ah, a gente não tem o que fazer. Volta novamente para lá, dorme no chão. Aí eu mostrei para eles: ó, essa é a minha realidade, é isso que está acontecendo. Eles pagaram, o consulado brasileiro pagou uma passagem para mim voltar para a Nova Delhi e resolver na embaixada. Cheguei na embaixada, o, brasileiro, o embaixador do Brasil estava no Nepal com os brasileiros que estavam lá no por conta do terremoto continuei na mesma situação não conseguia ficar em lugar nenhum e nossa e lá ninguém me deu assistência foi foi até surreal assim teve uma situação que passou um do nem lembro secretários assim me falou ah eu tenho, meu motorista pode te levar para almoçar em algum lugar e deu tipo motorista precisa dormir num lugar preciso tomar banho tipo eu estava imunda sabe eu estava indo no banheirinho tipo só me lavassem como eu podia e para entrar no banheiro eu ainda tinha que ser escoltada escoltada pelo pessoal lá do aeroporto, né? Tipo, não, ela vai fugir, ela não tem ticket, mas eles já me conheciam. Tem um filme, o Terminal, só que era a versão Bollywood, né? Não Hollywood. <laughs> então, foi assim um... Nossa, foi um perrengue. Aí me tratavam, não, isso aqui é crime, tu é criminosa. E, meu, me chamavam de tudo quanto é nome. Até que um dia lá, esse secretário, enfim, me ajuda, resolveu me ajudar, não me emprestando o motorista dele para eu ir almoçar, que eu nem ia ter como. Tipo, não é isso que eu quero, sabe? Pelo amor de Deus. Aí ele conseguiu me dar o um, um nome de uma pessoa e eu fui atrás dessa pessoa e ele, beleza, eu vou te liberar, mas tu se manda aqui da Índia. Só que antes disso eu tinha que pagar uma multa em dólares por dia que eu tinha ficado lá ilegal. E tipo, eu fiquei ilegal porque vocês né, não me deixaram sair e por conta do terremoto. Eu tinha os tickets todos assim, ó, eu fiz esse trajeto, só não saí porque rolou o terremoto. E eles assim, ó, tu é uma criminosa, tu tem que pagar. Eu, gente, eu não tenho esse dinheiro, eu vou ter que ficar aqui então. Tu sabe onde tu vai parar? É na cela? É o teu caminho? E eu, tipo, aquele momento eu desandei. Aí eu comecei a chorar, assim, gente, eu não acredito. Não, eu não tenho mais força, eu não tenho mais vitalidade para resolver essa situação, porque eu não consigo. Tipo, por favor, olham para a lei como ela é contraditória, como não faz sentido. Aí eu até falei, nossa, eu me formei em direito, lá no Brasil nunca seria minha intenção ser criminosa aqui, pelo amor da de deusa, né? E enfim, daí eu comecei a chorar muito e foi o choro que me salvou naquela hora. O cara me olhou assim, viu toda a minha papelada, ele então se manda, colocou um carimbo, aí eu fui para Tailândia. E quando eu cheguei na Tailândia, tentei passar, voltar para a Índia e daí tinha no meu passaporte, criminosa. Aí começou a saga pelos outros países. Começou a saga pelos outros países, por Tailândia conta de Tailândia tem fotos, André. Pega o André de surpresa assim. <laughs> Olha, isso é muito interessante. Eu já estava, eu fiquei na Tailândia três meses e eu já estava um bom tempo e eu ouvi falar sobre essa tribo e eu pensei, nossa, eu quero ver essa tribo, eu quero conhecer. Só que é muito triste a história dessas mulheres. Uh, elas vêm de Myanmar e elas fugiram das tribos delas, onde elas eram estupradas e maltratadas, seja é na capital, né? E elas, uh, elas viraram como feito um bichinho de zoológico para turista ver. Então, o turismo é fantástico, mas, de algumas formas, o turismo, assim, é, corrompe o ser humano, de fato. E, nesses países, é muito possível de ver essas coisas. Por exemplo, essas crianças, na cultura de Myanmar eles colocam essas argolas no pescoço das mulheres, que são chamadas mulheres girafas. E elas, tipo, não conseguem retirar esses, né, esses, ó, esses colares, e também dá para ver aqui no tornozelo e tudo mais. Porém a Tailândia abriu cedeu o espaço para que essas mulheres fossem imigrantes fossem recebidas, só que elas não podem sair do território, elas não podem tipo desenvolver estudar elas não podem desenvolver o que elas querem elas precisam manter a cultura das mulheres long neck então tipo geral vai para lá para visitar então é turista tirando foto é tipo zoológico e tu vê aquelas mulheres sofridas assim tipo. Estão ganhando o dinheirinho, mas elas têm que doar praticamente tudo. Doar não, né? Entregar para o governo e tudo mais. Tem essas taxas. Então, é triste para caramba. E eu, tipo, não, não fazia a menor ideia. Não fazia a menor ideia. Eu pensei, nossa, é uma tribo. Vou lá, eu tinha conhecido várias na Índia, tipo, que vivem de várias formas. Fui bem na, na inocência e é triste. Isso é muito triste. Outra parte do turismo que é bastante, assim, triste são os elefantes. Eles maltratam muito para que o elefante faça o que as pessoas pagam para ver. Então aqueles bichos estão sendo maltratados. Esse é o lado obscuro assim, do turismo, que é triste quando converte tudo assim, prostitui a cultura para vender. Os templos na Tailândia também ali é no centro, na capital já. Mas é a cultura tailandesa, né? Bastante flores e tudo mais. Os templos na capital também, tu paga ticketzinho, vai lá tirar foto, então não tem mais aquela filosofia por trás. Ele virou claro. Virou tudo capitalismo. Capitalismo. Exato. E da Tailândia tentando voltar para a Índia, você foi para outro país? Aí eu fui para outro país. É, na Tailândia eu fiquei estudando budismo de novo, Taishixuan também. Aí eu peguei, um, né, tentei atravessar, voltar para a Índia, não consegui, peguei o um ônibusinho, fui para o país da fronteira, mas é ônibus. Você tinha um limite, um limite de, de tempo, tempo é. é. meu visto vai vencer de novo. Pra vencer, eu vou ter que trocar de país. Preciso não consigo sair, não consigo voltar para a Índia, preciso sair daqui, vai vencer meu visto. Então, peguei um ônibusinho, um ônibusinho linha rica, soledade, né? Eu gosto de dizer porque é, de fato, fui para o Laos. Laos já é uma. A capital do Laos é bastante francesa e é comunista. E, tipo, é lindo, né? Para turista ver. Tu sai 30 quilômetros da capital, tipo, a realidade é outra, é outra, é outra. Ali, tipo, eu subi algumas montanhas. Isso aí, quando eu já estava bem locada num lugar, aí eu acabei subindo umas montanhas. Ali, tipo, também era. Ben Benfu, acho que o nome, uma coisa assim, que já era perto da fronteira do. Isso é um mocinho que dirigia o meu barco durante seis horas. <laughs> tava ele e o pai dele, né? Mas esse menino que estava dirigindo o barquinho. <laughs> Ali está o pai dele, estava uma outra, inclusive essa moça, o sobrenome dela é Kessler, da minha família toda é, né? da minha mãe. Então a gente, eu falei, ó, tô indo para a fronteira do Vietnã, ela, ai, ah, vou junto. Para onde tu vai? Eu vou seguir o rio e vou chegar lá. Então foram seis horas de rio. Ali também eu subi uma montanha gigante, em cima era um templo budista, só que era um, um templo, na verdade, contemplativo, né? Você não sempre tinha... buscava lugares nos países, assim, é, preferia não ficar nas cidades principais e ir para vilas, para cidades menores, para conhecer a cultura a fundo? É, essa era a ideia. É, por, as coisas foram acontecendo, por exemplo, não imaginei que eu ia para a Tailândia, não, não imaginei que eu ia para o Vietnã, esses lugares. É, não era a ideia. Não isso. era a ideia. Só que eu cheguei, por exemplo, depois da Índia, todo aquele processo, cheguei na capital, um monte de gente. E, tipo, era aquela coisa, né? Bangkok, ela é super industrializada, é uma cidade super rica. Então, era shopping, pai, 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 deu... Não, não. Isso se eu quero ver, eu faço no Brasil. Uhum. Não, não é o que eu quero. Todas as capitais já foram infectadas por esse víru, vírus das globalizações. Então eles têm uma identidade em comum. Tu vê que as pessoas vivem de uma maneira em comum, se vestem de uma maneira em comum, elas têm hábitos parecidos. Só que nas capitais, quando tu sai, tu consegue ver aquelas raízes tra tradicionais, assim, mais antigas, assim. É o que eu penso muito de Itapiranga. por exemplo. Tu vai o litoral, uma identidade. Tu vem para cá, o mesmo estado. Completamente outra. Então, só sair daquele grande movimento né, conhecido. Então, tipo, era isso que eu comecei a, a. fiquei sedenta também, entender a cultura, entender as raízes, as formações sociais. Porque eu deixei o direito, mas expulsava dentro de mim né, a parte principiológica também. Casado com essa parte psicológica <laughs> do Laos para o Vietnã tem uma história bacana também. Ai, mais uma, mais uma dessas que eu me meti Aí Eu peguei esse barquinho ali, ó, é. e fui indo, porque eu pensei, ah, preciso ir até a fronteira do Vietnã, porque avião era caro. E daí eu pensei, vou fazer o jeito mais barato. Me fui, cheguei lá, peguei um ônibus, um ônibus, uma van, uma van com agricultores do Vietnã que trabalham no Laos, então eles fazem o traslado todo dia. Cheguei lá, eu e uma moça da Holanda, que ela também ia fazer o mesmo projeto. Eu falei: vem comigo, estamos certa, né? <laughs> é só aí, Aí, beleza. A gente entrou naquele micro-ônibus, aqueles homens sentados com aquelas pás assim, sei, eu sei, não sei o nome direito. Foices. Foices, isso. <laughs> e eles sentados, eles olhando pra gente, tipo, eu, e ela tremendo: não, fica na boa, cara, fica tranquila, mantém. E enfim, até que chegou um cara lá e ele veio assim, sentou de perna aberta, ficou olhando pra gente. Aí eu só fiquei olhando, tipo, o que que tu quer? Pera aí né? E ele começou tipo, a olhar e eu vi que ele era todo tatuado. E na Tailândia também foi um negócio que eu aprendi. Uh, por exemplo, a, a identidade de cada lugar. Na Tailândia os guerreiros são tatuados. Diferente no Brasil, ah, no Brasil tatuado é, né, enfim lá os guerreiros, os monges são tatuados. Então os monges tatuam os os outros com o nome espiritual. Então é todo tipo assim, ó, tá marcado na carne a tua identidade. Então nos templos os guerreiros eles eram todos lá, os tatuados. Aí eu vi que ele era todo tatuado e eu pensei nossa deve ser essa filosofia que no Laos eu também tinha visto esses guerreiros, né? Pela imagem, assim, pela arte que conta a história a identidade dos lugares. E deu olhei ele todo tatuado, deu tipo sim. E daí ele começou a me mostrar essa tatuagem. Opa, começou a me mostrar. E fui indo, mostrei, tem uma tatuagem grande assim. Ele pegou, levantou, foi lá pra frente. E dela, o que, que tu fez? Eu, eu acho que eu conversei com ele. <laughs> Sabe, tipo, e deu tudo certo. Chegamos na fronteira do Vietnã. Fronteira do Vietnã, não. Na verdade, tem 50 quilômetros entre o Vietnã e o Laos. Não é terra de ninguém. Então não tem lei, não tem nada lá. A gente, chegou na fronteira e falou: não, para vocês entrarem no Vietnã, tu tem que pegar o visto lá na capital. Vai ter que voltar e a gente, tipo, e que que a gente faz? Onde a gente pode ficar? Nossa, aqui não tem nada, só tem esse posto aqui da né? Não, nem um policial de imigração, não sei o que, que era. E aí, tipo, não tu vai ficar, tu vai ter que voltar. Aí, um dos homenzinhos de lá, ele até deu o alimento, eu esqueci de colocar a foto, tipo, é grilo, é barata, escorpião, eles dividiu a comidinha dele com a gente. Eu até tenho foto disso As tem vídeo. Mas baratinhas de casa, então você, é ali, ó, você já prepara. Põe um temperinho e vai. <risos> <risos> e aí, tipo, ele pegou, chamou um caminhoneiro, entrou eu, essa holandesa, no caminhão. E a gente foi. Até hoje eu não sei para onde a gente foi. Era tudo na base da Acho mímica que tem imagem desse caminhoneiro tem, aí? Tem. Ah, esse aí já era é no Vietnã, né? Acho que volta um. E volta enfim, um... a gente ficava o tempo inteiro conversando por tá tentando conversar. Tá no, né? Lau, lá na, na, no na, Laos. No Laos. É. Tem uma foto do caminhoneiro. E aí esse cara levou vocês até um lugar e um diálogo assim Mímica. tranquilo. É, tipo, ele, ele sorria. Ali não teve muito diálogo, né? Tipo, era assim, ele colocava música, ele fazia assim, e daí a gente ok, tentava dividir comida. E aí, tipo. Ah! Ó, o que eu te falei, o fundo a de tela. É. Do computador. <laughs> e aí eu fiquei num lugar, numa casa de família, acolheram acolher a gente muito bem. Né, nos alimentaram e eu não como carne, mas tipo assim, poxa, como é que eu vou explicar né, e como é que eu vou negar um alimento que vem, tipo assim, eu estava morrendo de fome, tinha passado o dia inteiro no, na, no negocinho para, enfim, não consegui, tipo, e como eu ia negar? Sabe, eu estou sendo acolhida e elas vieram, ficaram felizes que a gente foi dormir lá, nos acolheram, prepararam um alimento, passaram horas e eu ia dizer, não vou comer. Aí, tipo, era só pedaço de carne, não tinha nada mais... Aí eu comi, tipo, há muitos anos eu sou vegetariana, eu era, na época era vegana, então nada de origem animal, e tipo, beleza, vai contra os meus princípios, mas agora é uma forma de linguagem também, sim, eu vou acolher, vou receber o que tu tá me dando, porque nossa, como é que eu vou dizer não? Sabe, tu tá me acolhendo na tua casa, eu não consigo nem dizer obrigado na tua língua, então é o mínimo que eu posso fazer. E tipo, também, um lugar muito pobre, muito, muito pobre. Aí a gente conseguiu no outro dia pegar um ônibus e para pra capital, pegar o visto. Aí ah, eu fui de, com um ônibus que vai direto para o Vietnã. Cheguei na capital do Vietnã também, ó, vazei. Achei fantástico, né? Porque todas as capitais globalizadas têm as vestimentas da sua própria cultura. Tá, o Vietnã também, comunista, aberta para já as questões assim de indústria, está aberto. Então a economia social também já vira, já tem uma outra estrutura lá. E aí eu peguei e fui pro norte, o, o nordeste, que era ali, ambiente, né? essa é a Mimi. Ela também me veio de mímica, ela falava Mimi porque mi em inglês é meu, né, ou meu ou eu, depende a instrução, a forma que tu utiliza e ela ficava Mimi, Mimi. E eu chamei, achei que era o nome dela. E ela me fez um sinal, yu, yu Mimi, fazia como você dorme na casa da Mimi. Aí eu peguei minha mochilinha e fui atrás dela. Passei horas. A gente saiu, tipo, era, sei lá, meio-dia, talvez, a gente chegou no final do dia, na casinha dela. Essa é a casa dela. Ah, não, ali é um dos lugares que a gente estava passando até chegar à casa. No meio do mato lá era um gnomo, olha só o jeitinho que ela está vestindo, eu caminhando assim, parecia que eu estava num filme, né? E fui indo Pode atrás passar, dela. André, as Pode passar, ó. ali, ó, gnominho, falei. <laughs> Isso era tudo percorrendo, tipo, essas, a, a forma que eles têm, né, do, dos arrozais, Eles produzem arroz lá, só que são comunidades muito Tribais, mesmo, muito tribais. E cada uma delas tem sua identidade também. As mulheres se vestem, cada chapéu ou lenço que, é, que elas vestem na cabeça diferente significa que elas são de outra tribo. Então, elas falam línguas diferentes, elas falam tipo dialetos distintos. E tem alguns que eles não conseguem nem se entender. E isso é do tempo da guerra mesmo. Então, elas se vestiam daquela forma para, tipo, mostrar a identidade. E até hoje elas se vestem assim. E na casa da Mimida eu fiquei. Fiquei posando lá, totalmente ali, ó, casinha da Mimi. Passei, dormi eu eu, ela, numa cama de solteiro. <laughs> dormi os netinhos dela no chão, assim, e, enfim, ali era totalmente, ali também outro ângulo da casinha da Mimi. A gente ficou o tempo inteiro nesse processo. Ali era na capital, né? Na capital essa não. Essa é Moura, a Mimi. Essa não. Essa aí ela é do, um, mesmas vestimentas ah. da Mimi. Essa é a cidade que eu tava quando a Mimi me resgatou e fez assim, ó, vem comigo que eu achei que fosse e fui atrás dela, né? Aí, enfim, eu fiquei com ela um tempo na casa dela e também só de mímica, só, só mímica, porque a gente, ela não falava inglês, eu não fazia a menor ideia como falar a língua tribal dela. Então eu fiquei observando e a gente foi se comunicando nesse no sentimento mesmo de observar ou tipo tentar comunicar, tentar construir um laço de comunicação. Então isso foi fantástico também entrar tipo ah beleza eu vou estudar a sociedade vou entrar nas escrituras vou entrar na parte por exemplo vou estudar o comunismo deles porque eu não conhecia na Tailândia a monarquia tem rei não conhecia só pela pelos livros né então ali foi diferente não tinha nenhuma instrução não tinha como entender a não ser observando então foi mais ou menos aquele momento do templo budista de calar tipo ficar observando só em silêncio Silêncio vai te ensinar e vai criar esse laço e, tipo, né? Estabelecer uma união que tá vindo crua para os dois lados. Então foi assim: surreal! Surreal. Também tem vários vídeos, várias imagens da casinha dela, dos dias que passei com ela do Vietnã. Vietnã também terminou visto. Terminou visto. Ônibusinho atravessa o Vietnã inteiro. Camboja, Camboja. Tu vai contar depois do, dos abraços aí que vou mandar para o pessoal. Então, Oeste Pneus Centro Automotivo Multimarcas, aqui cuidamos bem do seu veículo. Atendimento de primeira qualidade com lojas em Itapiranga e Pora do Oeste Mondaí, onde se encontra pneus novos, geometria, balanceamento, suspensão, serviço com freios, conserto de rodas, higienização de ar-condicionado, troca de óleo, palhetas, engates, de reboque, scanner automotivo spneus Pneus, sua oficina, seu centro automotivo Multimarcas. Grande abraço aí para o Igor, para o Xandão, para Paçoca, toda a turma aqui de Itapiranga. Também abraço pessoal de Porã e de Mondaí. Imobiliária Terra Boa, Matriz aqui em Itapiranga, filial em São João do Oeste, São João do Oeste. Atua na região extremo oeste catarinense, noroeste do Rio Grande do Sul, com compra, venda e intermediação de negócios e imóveis rurais e urbanos, terrenos, casas, apartamentos novos e usados. Além de administração de aluguéis, você que tem imóveis quiser deixar a administração de aluguéis com a imobiliária Terra Boa, só procurar aqui na esquina da Rua 7 de Setembro com a Avenida Uruguai, fale com o Milton e com o Valdir, Imobiliária Terra Boa. Central Tintas para você que pensa em renovar a pintura da sua casa, agora é a hora. O lugar certo é Central Tintas na Avenida Uruguai em Itapiranga. Contra tudo o que precisa para deixar sua casa e sua vida mais colorida. Contém toda a linha de tintas acrílicas, esmalte, óleo e vernizes, com mais de 4 mil cores à disposição. Além disso, também possui toda a linha de pisos laminados, pisos cerâmicos, porcelanatos, além de argamassas e rejuntes com preços mais acessíveis do mercado. Então Central Tintas na Avenida do Uruguai, fale com o pessoal lá, faça o orçamento, faça um bom. Negócio. Temos aí um recadinho da galera da UCEF. Roda aí. A evolução é uma questão de adaptação. Se adaptar a novas realidades, a novas formas de trabalhar, de estudar. O mundo não para de evoluir. A UCEF também não. A maior instituição privada de ensino superior do Oeste Catarinense conecta o tradicional ao digital para oferecer os melhores cursos presenciais híbridos, semipresenciais e EAD. Você se adapta ao mundo. Ao CEF se adapta a você. Inscreva-se em vestibularonline.cef.edu.br. Isso aí, o CEF, então aqui de Itapiranga, o CEF, nossa grande universidade aqui nos altos aí do bairro universitário em Itapiranga. Kelly, Camboja. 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 Rodem mais aí, André, do Camboja. Uh, culturas parecidas com os países ali. Ao redor, o que, que, que aconteceu de especial no Camboja? O Camboja aconteceu a mesma cena do nazismo. Teve um imperador, no caso, lá, né, tipo do Camer Vermelho, que ele também utilizou essa mesma pegada do, do, do filosofia da, dos temas ários, né, da raça ária. E, então, aconteceu um, um extermínio da população cambo, né, do Camboja. Então isso aconteceu, foi nos anos 70 para os anos 80, mas meados dos anos 90 as pessoas ainda estavam em campos de concentração porque a informação não tinha chego até eles. Então foi bastante triste. Tem tem lugares memoriais que tu visita, assim é surreal, surreal. Tem os crânios dos corpos estão todos lá empilhados assim um, um casarão, um lugar construído, né, mas cheio para a gente Sentiu o que aconteceu, a quantidade de pessoas, assim, é uma história bem pesada e triste. Então, professores foram mortos, bancários foram por, mortos, todos que tinham uma instrução foram mortos. Então, essa sociedade deles foi aniquilada. E não se tem informação do que era o Camboja, a tradição deles de antes disso. Porque foram, os livros foram queimados e foi bastante difícil, assim, sabe? Por exemplo, tem aqueles, tem, o, tem aquelas imagens ali, ó. Dá para ver que são vários rostos, né? Uhum. Então ali são ruínas. Já, tipo, eu não posso datar nem o, de quando é, porque nem eles sabem de quando é. Nem eles sabem direito por que foi feito, para que foi feito e por quem foi feito. Só que o sistema hidráulico deles é genial. Toda a estrutura dessas construções são geniais. E eles não têm informação, porque foi tudo rasgado, foi tudo perdido, foi tudo apagado. Tipo aquele livro do Big Brother lá do George Orwell que ele fala, né, que tu, o passado é apagado, a, apagando as informações, né, que manda as informações, o passado deles foi apagado. Então, isso foi muito chocante chegar numa sociedade que é meio fantasma. Ela não sabe o, o, como é que não sabe a sua própria história. Exato. Sabe do, da aniquilação em diante. E aí os que sobreviveram, eles têm algumas questões, só que tipo, por exemplo, os que sobreviveram eram justamente os agricultores que viviam num lugarzinho mais isolado em 1970 no Camboja, então tipo a informação que eles têm é da forma que eles viviam, eles não têm sobre a, a, a civilização realmente que estava lá. Tanto é que esses templos ali foram descoberto por um uh, inglês, eu acho que é, que ele estava numa expedição um arqueólogo e de repente ele descobriu. Então até o governo assim, que que é isso? Da onde veio? Como assim? E aí agora a, o, né, o governo, o governo não, o país Utiliza do comércio, do, né, do turismo desses templos. E é muito interessante, porque tinham várias imagens que eu tinha estudado na Índia, de estruturas, isso aqui é Vishnu, isso é aquilo. Aí eu fazia tudo sozinha, né? pegava uma bicicletinha lá no meio e tentava conhecer. E às vezes eu escutava assim, o pessoal pagando, guia cambogiano, né? e tipo assim: não, isso aqui é Buda. Eu, não, isso aqui é Vishnu. Para, então eles mesmos não têm a informação e não dá para culpar. E o interessante é ver que tem sociedades, principalmente russos, que conseguem. Eu não conheço a legislação. Eu dei uma lida na época, mas eu não lembro mais. Já fazem cinco anos, não vou dar nenhuma informação que eu não tenha propriedade. Mas o que eu lembro é que as estruturas, por exemplo, para você entrar com uma indústria era muito fácil, para você comprar sendo estrangeiro as terras era muito fácil. Então o que está acontecendo com aquela população? Está virando mão de obra. E está calando por completa a própria identidade, que é fantástica. E realmente o governo não está dando estrutura para ver isso. Espera aí, vamos ver a tradição que está acontecendo aqui, que é justamente o que as pessoas hoje procuram. Quero ver a tua tradição. Eu quero ver a forma que você se expressa. Quero ver sua arte. Eu quero ver de onde você vem. O que está acontecendo aqui? A tua cultura, de fato. E lá, esse povo está né, com isso abandonado. Tem gente que está com movimento já, próprio né, do, da população que está. Fazendo um movimento de resgate, mas ainda é muito no início, assim, é muito precário, não tem verba para isso e tudo mais. Né? E Kelly, mora você voltou para o Brasil? Voltei. <laughs> e como é que. Você passou um ano e. Eu depois do de Camboja você foi para mais algum Aí lugar? Aí eu fui para Malásia, toda vez tentando pegar visto para voltar para a Índia. Aí depois consegui voltar para a Índia de novo, por avião, daí eu consegui voltar. Que daí eu tinha que pegar o avião da Índia para voltar para o Brasil. Ah, <laughs> eu tive tá. que fazer. E, e essa. Esse, todo esse teu. Vamos dizer. Essa tua passagem por, a, por aquela região durou quanto tempo? Um ano e. Deu um ano e alguns meses, assim. Três meses, quatro meses, por aí. Um ano, um ano e meio, dá para dizer, intensos de aventuras de ser uma criminosa na Índia. Também. <laughs> Foi criminosa. E, e com todo o estudo. Vamos dizer que se buscava toda a espiritualidade, que se buscava, se encontrou, vamos dizer, a fonte de tudo hum. isso aí. E como é que foi voltar ao Brasil? Foi um choque. Foi um choque. Porque eu tentei viver aquilo aqui. Então, tipo, aqui eu vivia de uma maneira. E então, me comunicar dessa forma foi assim, a beira de uma... Peraí, o que ela está falando? Está pirando. O que você que está fazendo, sabe? Então, foi muito difícil comunicar a forma que eu estava vivendo de uma maneira racional porque olhando o Oriente a gente precisa estar vivendo os princípios orientais para pensar de uma forma racional então e como é que tu comunica aquela vivência para cá tipo num tempo curto hábil de tipo não pera aí a gente precisa se relacionar né mais aberto enfim várias formas que eu estava vivendo aquela lá tipo, numa estrutura tipo por exemplo do karma não eu não vou fazer nada contigo eu esqueci minha carteira uma vez num lugar e o cara assim meu Deus, eu achei que tu não ia voltar. Eu, eu achei que não ia estar mais aqui dele. Tu acha que eu sou ingrato? Tu acha que eu ia pegar uma coisa que não é minha? Tu acha que como eu ia nascer na próxima vida se eu fosse ingrato? O karma existe? Então, tipo, uma sociedade que gira daquela forma e tu volta para cá, primeira coisa, você vê crime, crime, ninguém se importando. Eu tipo assim, uah, foi apagando, parece que foi um negócio que eu, tipo, foi um choque, um choque intenso. Então, eu comecei a me calar, eu não conseguia manifestar. Comecei a tentar dar aula de yoga e, tipo, também naquele momento não foi muito, não, não girou tanto. Comecei a tentar com as partes também, todas as outras, né, que eu estudei e não, não foi saindo. Então, eu também, tipo, calei esse lado de lá que eu vivi e entrei num conflito comigo interno próprio, assim e enfim fui fazer outras coisas uma fui trabalhar uma vontade louca de voltar pra... uma vontade doida para voltar fui trabalhar em shopping para conseguir grana e tendo toda a informação vindo de lá e não conseguia não conseguia estruturar mas isso foi comigo mesmo assim nossa e agora e enfim depois os tempos as coisas foram acontecendo foram se alinhando e também hoje as pessoas vêm atrás elas buscam elas também estudam elas conhecem elas querem saber então é bastante interessante que teve também um movimento que eu acredito que seja para a minha instrução e a minha informação assim nossa tu veio procurar isso beleza agora ajusta isso no mundo racional agora ajusta isso num ritmo ocidental né e é bem isso a engrenagem de conseguir ajustar porque não tem como viver o que se vive lá Dentro de uma sociedade já estruturada, né? tem como trazer os respingos, tem como trazer os princípios, tem como utilizar aquilo da forma de viver, mas não tem como colocar num coletivo e esperar que seja espelhado. Não tem. Aí eu percebi: peraí, tem, um, né, tem um desnível meu mesmo, de fato, aqui. E aí também, enfim, fui fazer várias coisas. Trabalhei com pesquisa política, parando as pessoas na rua, tipo, ah, não sei o quê. Na última eleição, com, e quem você vai votar? Claro, eram várias pessoas da psicologia do direito também, mas fazia tipo: nós preciso de dinheiro também para pagar minhas contas. Aqui não está dando conta, na época mapa astral não está dando tanto giro. Ah, análise corporal já estava começando a engatinhar. Ah, as pessoas não estão se conectando. A yoga também, da mesma forma. Balneário tem muitos professores ótimos, altas escolas por lá. Então, também entrar numa competição. Eu dava aula, mas, tipo, tem um giro de academia. Então, tu paga um plano na academia, tu tem aula de yoga lá. porque tu vai pagar além para ir fazer yoga? Se eu tenho na academia. Então, tipo, todo esse lance, assim, acontecendo de testes, de estruturação interna também. Pra conseguir, tipo, hoje eu sinto que eu tô, beleza, eu tô no meu lugar mesmo. Independente de onde eu esteja, em coordenadas, eu tô vivendo o meu lugar, de fato. E conseguindo incorporar todas essas situações, memórias, fatos, realidades e tipo assim, uau, que fantástico eu posso ter nesse momento e nesse lugar. E no início eu briguei, queria voltar, queria voltar, queria voltar. <laughs> e hoje, então, é... o que, que a Kelly vou faz? Qual é, vamos dizer, você trabalha com o que? Você vive exatamente de que Que de que de tipos de trabalhos ou, ou que tipos de serviços, vamos dizer, uhum. que, que você oferece para a galera, assim, para a população? Aula de yoga, sou instrutora de yoga, ainda dou. Aqui eu tô agora mais limitada por questões de Covid, também estou usando o espaço da minha mãe, né? eu tenho que ver os horários com ela, mas eu tô dando e quero dar num espaço maior para acolher mais pessoas. Também sou analista corporal que é da parte da psicoterapia haitiana, que tipo, ela sai só da linguagem e entra para perceber o corpo, a expressão do corpo, o que ele fala, como que ele tá, né? o que ele demonstra que a mente não está falando, o que está calado, que tipo a gente consegue ver nas couraças, na estrutura, forma corporal, o que está lá dentro. Porque o nosso corpo é a nossa expressão, as nossas vivências estão na gente, então por isso é um encarne, né? Então todos encarnados. Então com essa parte da análise corporal em balneários sou produtora cultural. A gente tem projetos lá que acontecem. Esse ano parou total por Covid, mas uh, também estou com umas ideias de projetos aqui para Itapiranga agora com essa parte de produção cultural. Mas eu alinho esses né? e a astrologia também. A astrologia as pessoas vêm batem na porta que eu acho sensacional. Então o que antes eu tentava oferecer agora as pessoas vêm atrás. Então eu tipo assim, uau. Astrologia, mapa astral? Mapa astral. É isso. É. Eu, eu acho que é uma coisa que muitas pessoas. a Astrologia já está um pouco mais enraizada no num, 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 no âmbito geral, né? Mais sim. pessoas ler horóscopo, né? Mas eles querem aquele negócio individual, é. né? Nasci em tal dia, tal hora. É, isso isso aqui não sei como é que funciona. Uma hora quem sabe vamos fazer, né? É, quer dizer, quem sabe não, nós vamos fazer. vamos fazer. Tenho muita curiosidade. <laughs> Mas antes você falou do, do, da análise corporal, até comecei a, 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 a rir um pouquinho, que a gente imagina tem alguma análise corporal aqui dos mais gordinhos, quanto que é isso aqui. Deve ser bem interessante. Bem interessante. Kelly, e a tua sede é Balneário Camboriú? Olha, eu, eu considero, assim, que eu tenho polos, né? Porque eu passo, quando eu venho para Itapiranga, a última vez que eu vim, antes da Covid, eu fiquei três meses. Então, eu fico malneário por conta dos projetos, eu fiquei mais tempo, né? Mas, assim, eu fico fazendo esses trânsitos. Eu nunca me desconectei de Itapiranga, eu nunca deixei de ficar aqui um bom tempo. Quando eu venho, eu fico três meses. Então, tipo, porque eu consigo me desconectar lá, trabalhar online e fazer o que eu preciso. E agora eu estou tipo, nesse também processo, conseguindo agregar o virtual ao lugar que eu estou nômade ou não, né? que tem os nômades virtuais e tudo mais. Então eu me considero bem. Agora, minha sede aqui e também lá em Balneário. Né? Em Balneário eu estou mais desconectado. O que me prende lá são os projetos culturais, que não estão acontecendo, então não tem motivo para eu estar lá. Eu estou aqui esse ano inteiro já, completo. Assim. E se eu né, consegui dar giro. Esses, atendi manutenção. esses atendimentos, lógico, o yoga precisa estar Sim. presente, né? Também não. Hoje em dia dá para utilizar também o virtual, que eu estou tentando dar esse pulo. Ah, uh -huh. e, e a análise corporal. Dá para fazer online. É tudo por, também por vídeo. Coloca a câmerazinha faz. Ó, tem vários testes e coisas que a gente faz. É, é uma mudança uh, também da forma de, de se prestar serviços. No, ah. Depois da pandemia mudou muita coisa. Muito. Então a tua sede pode ser numa cidadezinha pequena que nem Itapiranga atender uhum. o mundo todo, né? Uhum. E, e assim, uh, Kelly, quando é que é a volta para Índia? Ah, eu vou voltar, é certeza. Eu vou voltar com certeza. Só não sei quando ainda. Aquela. assim que eu juntar a grana nesse, né? eu vou para lá. Vender um outro carro. Vender outro carro e vou. É o que sobrou, né? <laughs> tá certo, galera. Então. Esse foi o nosso bate-papo, nossa conversa com a Kelly Wolf. Muita história legal, muita história, muita energia bacana das culturas orientais que ela nos trouxe. Tantos países, tanto, tanta história, tanta vivência. Quem sabe um dia você tiver a oportunidade de sentar com ela e conversar, uhum. de, de ouvir outras curiosidades legais, como a gente teve a oportunidade de ouvir hoje aqui no programa. Também conversei com a Kelly antes do programa, uhum. para a gente... Uh, trocar umas ideias e, com certeza, quem quiser também procurar teus serviços, Kelly. Me como chama? é que ele faz? <laughs> Através das redes sociais. Rede social. Uh, tem o WhatsApp também. Uh, um, uh, o código é sete é, é um número que dá até meio sonoro, assim. <laughs> então, galera, quem quiser procurar ser, uh, esses serviços aí, essas terapias ditas alternativas mas cada vez mais presente na, na, na nossa cultura nossa sociedade nas nossas para curar as nossas angústias procure aquele com certeza <laughs> você vai ter bons resultados e talvez matar as suas curiosidades para Também. algumas questões você que ainda não curtiu não compartilhou o nosso programa agora é o momento de você fazer isso para que mais pessoas que não puderam assistir ao vivo possam assistir mais tarde você que está no YouTube aproveita para Curtir o nosso canal, se inscrever no nosso canal no YouTube e também compartilhar a nossa página. Amanhã estarei de volta aqui às 20 horas com o Estúdio A Esportes, com, a, com o maior ícone do esporte itapiranguense, a lenda Milton Chumbinho Becker. Estará amanhã presente aqui no Estúdio A Esportes, quinta-feira, 20 horas, Estúdio A Music, com Jorge Léo, né, produção? Jorge Léo, na quinta-feira. E na próxima segunda-feira estaremos de volta aqui, ao vivo, às 20 horas, com o Estúdio A Entrevista. Nos vemos por aí. Até a próxima. Tchau, tchau. Estúdio A Entrevista é um oferecimento de. Pneus, Centro Automotivo Multimarcas, aqui cuidamos bem do seu carro com atendimento de primeira e serviços de altíssima qualidade. Pneus novos, geometria, balanceamento, suspensão, freios, com centro de rodas, higienização de ar-condicionado, troca de óleo, paletas, engates e reboque scanner automotivo. Venha a uma de nossas lojas e agende uma revisão completa no seu veículo. Oeste Pneus, em Itapiranga e Porando Oeste, Mondai. Os melhores serviços para seu veículo você encontra aqui. Intensu Estofados, fábrica de estofados, poltronas, cadeiras, cama box e cabeceiras. Contamos com produtos de alto padrão de qualidade e conforto, empregando tecnologia de ponta e o que há de mais moderno no mercado de estofados eletrônicos e articulados, produzindo os melhores estofados retráteis e reclináveis e com garantia total. A matéria-prima utilizada na fabricação dos produtos passa por um rigoroso controle de qualidade, o que garante a excelência do produto final. Fabricamos também estofados sob medida e Disponibilizamos uma grande variedade de cores e tecidos, para você escolher o que mais lhe agrada. Disponibilizamos também as mais diversas formas de pagamento. Venha conhecer os nossos produtos em nosso showroom e fazer um orçamento sem compromisso. Aguardamos você, amigo cliente, em Terçu Estofados, na linha Laranjeira Alta, em Itapiranga, Santa Catarina. Bones 49 3677 3294 49 98406 66 26